Bola, Falcão passou, vem o Torpedo, tocou Falcão, de letra, que isso, golaço! Apresentava um grande pensamento. Olha o Falcão, saiu o goleiro e a Lambreto e o golaço! Golaço do jogo! De novo, 1:40, vem chute pro gol. Opa! Opa! Gol do gênio! Falcão! Olha só, eu vou esperar.
que sale Miguel. La pelota ahí falta. A tela do Sport TV, Falcão fez o passe pro Rodrigo, devolveu pro Falcão! Gol! Vem o chute, chega pra trabalhar, a bola voltou pro Falcão, tá sem goleiro, Falcão!